passe. Eita, menina, aí, rapaziada, aqui, Gabriel, meu amigo do Ponto da Tiririca. Que foi, vai, tá bravo com eu, é? Só você, e Heitor, e Helena Nunes, todo da... Só os dois. E ele também? Oi, lá. Faz uma atuada aí. Puxa um verso aí, puxa um verso. Olha o cavalo machado aí. Show! A rainha aí machucada aí. Tá tudo bom, Raquel? Tudo certo? Tudo certo. Então, graças a Deus. Valeu! É isso aí. Caíram numa. Ele caiu numa. Como é? Na serra, foi? É. Aí, Raquel, vida ligada, é isso aí. Valeu, show. Vamos comer agora.